Pessoal, eu tô segurando aqui. Jéssica, não! Não, Jéssica! Gente, eu tô gravando aqui. Vídeo aqui, isso aqui não é esse, ó. Esse aqui. Então vamos lá. Esse aqui é um carro voador. Então vamos ver se ele voa mesmo. Oxe, ele é doido, é? Pegar um. O Felipe deve estar fazendo nada mais lá que é isso aqui. Não é? Espera aí. Eu tenho que pegar o impulso. Nossa, ele é sonado. Você não lembra de nada da sua vida? Block puzzle. Gente, peraí, eu vou pegar o carregador aqui. Pronto, gente. Já peguei aqui. E... meu Deus, coisa chata. Eu vou desistir. Mano do céu. Pega o beijo da moça. Pronto. Beijo. Vou entrar. Gelado. Ah, mano. Isso aqui tá complicado. Mano, não tá ninguém no lago. Sai. Tô gravando vídeo e tem alguém aqui no lago. Play. Pronto. Agora vai. Agora vai. Mano, se não for. Vou brigar com a minha mãe, gente. É sério. Que ela que foi a culpa. Eu carreguei ela aqui o início todo. Agora vamos. Falando, tô sem café. Bonitinha. Isso é quando você tem 9 anos e usa máscara feita de papel machê. E eu quero estar. Cala! Gente, minha irmã aqui. Gente, sabia que a minha irmã aqui é muito chata? Faz umas coisas bem feinhas. Por isso que eu não quero mais ela. Vou. Ai, meu. Pai, tem uma cara de babaca. Amor, você sabe que vai mudar a gente de baixo. Tudo que você é assim, essa pessoa que eu quero, agarra essa mesma coisa. Eu acho que ela turma. O bico, ele é de tudo. O bico, bico. E zoiudo. O bico, bico. Ô, diz, minha irmã é muito chata. O bico, bico. Vai. Tem um olhão. E é bicudo. O bico, bico. O bico, bico. Não vai dessa vez. É pico, pico. Ele bicudo. Não vai dessa vez. Ele é bicudo. Gente, peraí, deixa. Pico, pico. Gente, deixa eu só fazer aqui um negocinho. Sai. Aí, agora vai parar. Agora vai parar. Aí. Não vai falar, amigo. Eu tô vendo TV e você tá com sua grande cabeça na frente. Ai, que ruim. Que horrível. Tá. Que ruim. É do fundo da boca, né? O pico, o pico. Não vai voar, não? Carro. E esses bigodes aí? É bigode? Não. Ô, oh, gente. Com isso, eu... Ai, que aconteceu? Sai um dentão. Sai. Tá saindo um outro dentão. Sai. Não vai sair, não tá saindo, gente. Eu também
Um dente, eu não tirei nenhum até agora. Um dente. E eu tô com 4 anos, sabe? Liga o motor, liga! Vai cair! Ui! Ui! Liga o motor, tá acabando a gasolina! A gente vai morrer! Marcar continua. Ui! A gente vai morrer! Ui! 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 Ó, ó, ó! Vai ativar potencial. Nossa! Um carro voou! Gente! Mãe, a gra... conhece o bico? Olha aí! A gravação! Viram o... João, licença de verdade pra mim, vai ter ver? Gente, por favor. Gente, quem acha que eu devo retirar? Eu dou aqui pra minha irmã. Oi, TV, deixa um like aí. Todo mundo, vai. Vai, aí. Oh, tem gente que não deixou um like, hein? Dá um like aí e se inscreve e compartilha. Ai, ui. Tá na água? Ui. Nossa, respaldo. Nossa, gente, isso é muito ruim de pilotar. Ai, cara. Pensei que não ia aparecer. O gente, quem viu o carro voando, deixa aí nos comentários. Ele, ó. Isso é. Ó. Um carro voando de novo. Olha aqui. Vai acabar a gasolina. Ai, eu vou bacar marmita. Ah, cara, tenta com tudo no lasco. Difícil. Tá, vamos ativar aqui já o turbo. Que depois eu vou tentar desativar o turbo. Tá bom, gente? Vamos lá. Vou tentar desativar o turbo depois, ó. Vamos lá, agora. Foi! Deu certo. Agora vamos lá. Depois eu vou desativar o turbo. Porque vai ficar muito complicado. Que é isso? Por que eu vou desativar o turbo, né? Pra acabar menos gasolina. Ui, ó. Cuja. Desativa o tubo. Ativa. Tá, se acabar a gasolina, não tem problema. A gente é outra. Mano, eu vou ir pro espaço sideral. Missão. Trabalhando aqui, quem sabe inglês aqui. Vai acabar a gasolina! Só que ao contrário. Eu me lembro. Eu não fui pra onde devia ir. E fui ficando pra trás. Pra meu pai não ficar solitário. A gente se perdeu. Morre. Continua. O pai inventa a máquina de ressurreição para reviver o filho.
Fá. Ui. Surpresa, vamos! Ah, vou ter que estar outro. Legal. Mas eu me lembro, simulator. Tá, agora a gente não vai usar. Ó, a gente vai usar o voador mais tarde. Como eu tô com. Sim, eu tô tudo rolar ali de dentro. Você não conhece o atalho? É claro! Que não! Ó, aí quando a gente chegar ao lago, a gente vai desativar. Eu nem tenho cartão. Oh, meu Deus! Vai! Posso ajudar? Meu Deus! O cara não vai encontrar o quebra-cabeça. Eu sei que ele vai colocar. Gigado. Quem sabe eu sou ruim de quebra-cabeça. Ó, vamos lá. Ó, essa rua parece bem diferente. Agora eu vou machucar. Vou indo no freio. Olha isso! Quem não viu? Tem mais carro voando. Por isso que não tem carro aí. Ai, chuva. Desacelerando. Opa. Nossa, esse carro não tá com toda a gira dentro, não. Mas ele tinha um problema. Ah, legal. Vou gravar mais um. Eu vou gravar mais um vídeo, é sério. Ai, gente. Nossa, isso aqui. Ah, valeu, cadê? Enquanto isso, a gente vai jogando esse aqui, ó. Continua. Tá, a gente já vai jogar essa partida aqui. Depois eu vou jogar o outro. Eita. Não. Meu Deus. Counter. Então, a cabeça tá de lado. Estou olhando pra mim. Não. Sai, Top Games. Top Games. Peraí, deixa eu tirar aqui. Travou. Vamos ver se vai voltar ao normal. Já quero tanto morder você. Não, não vou pegar na minha boca. Para de feio, né? Eu tô morto. Você não quer dar uma, cadê? Like. Não. Aí, pronto. A gente já vai jogar mais.
vai jogar esse bem perdeu. Bom, vou estar esse jogo aqui aí. Vou jogar online. Vai ser hoje. Eu vou sortear o sorteio até agora, tá? Porque vocês vão ficar depois tristes quando acabar o sorteio. Sai! Olha o nome, Lázaro. O Lázaro que levanta o outro. Vamos nessa. Eu ia falar agora, Lázaro levanta. Não é? O americano põe sentido em tudo, né? Se não tiver sentido, eles nem fazem. Tem um filme que a gente podia pesquisar no YouTube depois. Oh. O nome do filme é Um Cachorro Pra Dois. Que eles se separam e o cachorro, eles vão em briga pra ver quem fica com o cachorro. É legal. Viram! A gente vai fazer uma etapinha. A forma. Qual delas? Eu não sei. Tente um. Tá bom. Gente, essa foi o vídeo. Se você não gostar, vai